A Catalunha vive hoje eleições cruciais para o futuro da região espanhola. Muitos veem o escrutínio, já considerado histórico, como um referendo à independência. Os candidatos da plataforma Juntos pelo Sim, coligação que reúne formações independentistas de todo o espectro político e que é dada como vencedora nas sondagens, prometeram lançar o processo de secessão, apesar de não ser permitido pela Constituição espanhola, caso conquistem a maioria absoluta no Parlamento Regional. Impedi-lo é o objetivo declarado do Partido Popular, que governa em Madrid. Nas ruas de Barcelona, um catalão pró-independentista diz que se trata de uma dívida genética para com a família, para com os pais e avós que não puderam viver este momento. Contente por poder viver, e quase mais pelos meus pais, avós e avós que para mim mesmo. Creio que é um deuda genético. Mas outro catalão diz-se contra a secessão. Explica que se sente catalão, está casado com uma catalã e os filhos e netos são catalães, mas depois de tanto tempo unidos, não devem agora separar-se, acrescentando que o que é importante é resolver a questão da melhor forma. Vamos a separar-nos, porque se tantos anos hemos estado juntos, por que agora teremos que separar? E arreglar-se as coisas o melhor possível. Com 7 milhões e meio de habitantes, a Catalunha representa 16% da população espanhola e, economicamente, um quinto do produto interno bruto. O futuro cabe agora aos 5 milhões e meio de eleitores catalães.